Paris. Mais uma notícia do PSG. E antes, não se esqueça de deixar seu like e se inscreva no canal. Paris Saint-Germain já tem substituto para Mbappé, segundo os jornais espanhóis. O atacante e o jogador do Atlético de Madrid João Félix foi a escolha mais citada do Paris Saint-Germain quando Mbappé deixar o clube. As crescentes tensões entre João Félix e o técnico Diego Simeone, além da possível saída de Mbappé do Paris Saint-Germain em 2023, serão o motivo das conversas, segundo os jornais espanhóis. Antes de continuar, não se esqueça de deixar seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Enquanto João Félix se tornou uma opção para substituir Mbappé, o português se saiu muito abaixo do que o francês. O português marcou 29 gols em 122 jogos desde 2019 no Atlético de Madrid. Enquanto isso, Mbappé marcou 176 gols em 221 jogos pelo Paris Saint-Germain. E aí, torcedores, o que vocês acharam dessa notícia? Vocês acham João Félix uma boa opção?